Rapaziada, a gente tava gravando um vídeo aqui em casa agora. E a gente tinha convidado o Vini, né, pra vir aqui hoje. Sim. Só que do nada, mano, ele falou que vai embora, tá ligado? Ele cismou que vai embora. Você falou pra ele ir embora, amor? Você falou alguma coisa que ele não claro gostou? Que não, né, meu bem? Eu acho que ele recebeu alguma ligação. Não, se recebeu ligação, a gente ia gravar hoje até de noite. E pra vocês terem uma ideia, são 9 horas da manhã. Eu acho que ele tá com algum segredo, tá? Meu bem, eu também tô achando. Ele tá muito cedo. O que você acha da gente seguir ele? Como assim, meu bem? A gente vai seguir o Vini de novo. Vamos seguir, eu quero descobrir o que é isso que ele tá tramando, ué. Ele tá acabando de arrumar as coisas dele ali e já vai embora. Vamos preparar pra seguir ele? Vamos preparar. Tô indo então, mano. Tô atrasado. Tá. Já não, demorou. Ô, Bê, tem que ir, sério mesmo. Se der, eu volto aí. Mas eu não garanto, não. Não, é tá. É urgente, é sério. Tá, demorou. Fechou? Tamo tá junto. Aberto, tá aberto. Pô, valeu. É nóis, mano. Tchau. Até mano. Mais, viu? Tchau, com Deus. Demorou. Vai com Deus. Pra onde que ele tá indo? Eu não sei, meu bem. Vamos esperar ele sair com o carro. E aí a gente pega o carro e vai atrás dele correndo. Olha lá, amor. Ele tá saindo. Vem. Deixa eu trancar aqui. Olha lá, mano, tem que seguir o Vini. Perdeu ele de vista? Ele desceu aquela rua, vai. Olha lá, o carro dele tá ali. O carro dele tá ali. Meu bem, lembra que a gente tem que ficar de uma distância considerável, tá? Como eu troquei de carro recentemente, eu acho que o Vini me acostumou que eu tô com esse carro. Que aí, ó, tá me tampando e ele não consegue me ver direito, tá vendo? É, realmente, é uma boa ideia. Vou fazer isso com o meu também. O bom é que não é fácil perder ele, mano. Olha só, tem um Vini escrito atrás. Meu bem, você tá indo muito perto, ou seja, mais discreto. Vou buzinar. Não. Não pode buzinar? Claro que não. Você quer chamar a atenção dele? As pessoas buzinam, meu amor. Aí ele vai olhar pra trás pelo retrovisor e vai ver você. Tá, ele virou ali, ó. Ele virou ali, ó. Olha só. Ele virou. Vou virar aqui também. Ih, amor, olha lá. Olha lá. Tem um caminhão fazendo uma obra, ó. E parou ele. A gente vai ter que parar atrás. Tinha esquecido de abaixar esse aqui de isso, novo. Isso, meu bem. Deixa assim. Abaixa a cabeça, tá? Abaixa a cabeça. Liberou. Ele andou. Beleza. Isso, passa aí, Vini. Isso mesmo. Por que você tá gritando? Isso é muito bom, eu tô amando pra seguir ele. Ele tá estacionando o carro, amor. Meu bem, para atrás. Eu vou parar atrás desse outro carro aqui. Isso. Mano, ele não pode ver que eu estacionei junto com ele, não. O Vini acabou de sair do carro, do nada. E meio que tá indo pra praça. Como assim? Ele não falou que tava atrasado pra fazer alguma coisa? Pois é, eu não tô entendendo mais nada, tá? Mano, o que ele tá fazendo, mano? Será que foi jogar alguma coisa na lixeira? Ele tá indo na direção das lixeiras ali, ó. Pera, eu acho que não. Acabou de passar das lixeiras, amor. Sério, eu não tô entendendo, amor. E a gente tá perdendo ele de vista, tá? Ele tá indo lá pro outro lado da praça. Eu não tô entendendo nada que ele tá fazendo. Ele começou a fazer barra do nada, mano. Olha isso. Agora eu perdi ele de vista, amor. Perdi ele de vista. Tá, não tá fazendo sentido nenhum pra mim isso aí. Será que ele tava atrasado pra treinar? Não faz sentido. E, amor, parece que ele tá voltando do nada. Ele só tava treinando rapidinho. Entrou no carro dele de novo, amor. Toma, prepara. Vamos continuar seguindo ele. Será que ele vai fazer isso e vai voltar lá pra casa? Será que ele tá precisando só se alongar? Mas aí ele vai descobrir que a gente tava atrás dele. Eu acho que não, eu acho que ele não ia fazer isso não. Olha lá, ó, tá saindo já. Caraca, rapaziada, olha lá. Tem outro caminhão, mano, que tava subindo ali agora. O Vini teve que parar de novo. O problema é que a gente teve que ficar perto dele de novo, né? Mas tudo bem, vamos continuar indo atrás dele. E eu acho que ele não percebeu. Ué, amor, parece que ele vai entrar... Oh, que estranho. Ele tá entrando pra área do supermercado. Sério, eu não tô entendendo. O Vini saiu pra fazer exercício físico e ir no supermercado? E eu acho que ele não tá com fome, porque a gente ofereceu comida. Tá, às vezes ele tá só passando lá pro outro lado, entendeu, amor? Vamos ver se ele vai estacionar o carro. A gente tem que estar pronto pra estacionar o carro também. A gente tem que estar muito pronto pra estacionar o carro de uma forma que ele não veja que a gente parou no mesmo lugar. E, amor, real, ele vai estacionar. Olha lá, deu pra ver ele. Meu Deus. Tá, estacionou. Parei aqui. Amor, abaixa. Olha lá. Ele saiu. Ai. Tem que ficar abaixado. Não pode ver que a gente tá aqui. E agora tá indo comprar alguma coisa. Que isso, amor? Você falou pra ficar abaixado? Não, mas não era pra tanto. Pode levantar. Você acha que a gente vai até lá? Ele vai ter que voltar pra cá uma hora, não vai? É, vai. Vai ter que voltar pra cá. Ah, então vamos ficar aqui então. Vamos esperar ele. E se a gente fizer diferente? E se a gente simplesmente descer e entrar lá no carro dele? Como assim? Espionar ele do carro dele? Exatamente, porque independente de onde ele for, a gente vai estar junto. Não precisa ficar seguindo ele de carro. Eu achei essa ideia genial. Vamos, tá, logo. Vamos lá, vai. Tá preparada? Então, vai. Entrei no carro dele. Ele deixou o carro aberto. Olha. Abriu. Boa, vai. Agora eu vou entrar desse lado aqui. Estamos dentro do carro do Vini agora, hein? Tá, mas vamos abaixar. Porque se a gente ficar no banco, vai acabar vendo a gente. Amor, o que você tá fazendo? Tô me camuflando. Se camufla também. Eu não preciso me camuflar, eu tô atrás do banco dele, ele não vai me ver aqui de jeito nenhum, tá? Vamos esperar só ele voltar. Algum tempo depois! Ele tá voltando. Eu acho que agora a gente já tá na estrada. Olha isso. Agora eu acho que a gente tá indo embora de verdade. Eu acho que ele realmente tá indo embora agora. Rapaziada, a gente saiu da estrada, mano. Olha aqui. A gente agora vai entrar num túnel. A gente entrou em um túnel. Meu Deus. Ficou tudo escuro. Rapaziada, ele tá entrando em outro supermercado, mano. Olha isso. Dessa vez eu acho que eu vou seguir ele.
homem saiu. Ele saiu, amor. Eu vou lá atrás dele. Eu vou atrás dele. Não é possível. Ele tá passando em vários supermercados. Eu preciso saber o que ele tá fazendo. Olha lá, olha lá. Ele vai entrar dentro do elevador. Eu não vou conseguir entrar no elevador com ele. Então eu vou tentar subir de escada. Beleza, vamos subir de escada. E ver se a gente encontra ele aqui em cima. Ah, ele aqui. Ele aqui. Boa. Agora eu preciso seguir ele sem que ele me veja. Gente, eu acho que ele entrou nesse corredor. Olha lá. Ele tá ali, ele tá ali. Ele tá olhando chocolate, mano. Que estranho, ele já comprou alguma coisa no outro supermercado e agora vem nesse. Ele pegou alguma coisa. Boa, ele pegou um chocolate. Beleza. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, já que eu já vi o que ele comprou, eu vou voltar pro carro e esperar ele lá dentro. Tá, deixa eu entrar aqui. Voltei, amor. E aí, que ele já tá voltando pra cá. E ele só comprou um chocolate. Como assim, um chocolate? Ele passou num tanto supermercado? Pois é, eu não entendi também por que ele foi embora de lá de casa correndo pra comprar chocolate. Vamos esperar ele voltar agora e descobrir pra onde que ele tá levando tudo isso. Menina, chegou. E agora a gente tá saindo do supermercado, mano. Aqui é aquele mesmo túnel que a gente pegou pra vir. Parece que a gente vai entrar nele de novo. Ah, oh, meu Deus. Amor, a gente tá voltando pelo mesmo caminho. Será que ele tá voltando lá pra casa? Eu acho que ele tá voltando lá pra casa mesmo. Rapaziada, eu tô no tédio, mano. Não tem nada pra fazer aqui em trás. O menino não tá fazendo mais nada. Amor, eu acho que eu vou fazer uma trollagem com ele. Como assim? Vini! Ele tá achando que foi o rádio. Vini! Eu tô te vendo, Vini. Vini! Que isso, mano? Tem alguém aí? Tem alguém no porta-malas? Que isso? Oxi! Que barulho que é isso, mano? Você pôs na minha cabeça. Caramba! Abaixa. Eu tô na sua cabeça, Vini! Tem alguém aí? O celular, mano. O celular tá sensível. Ah, deixa eu desligar. Pronto. Agora não vai nada. Não pode ser mais nada. Não é possível, mano. Tem tido. Vou fazer mais alto agora. Não, meu bem, ele vai descobrir. Brilha? Opa! O que você tá fazendo aqui, mano? Meu amigo camarada. Natália? Você também tá aqui? Nossa, Natália. Você tá aqui, Natália? O que você tá fazendo aqui, Natália? Natália, o que você tá fazendo aqui? Não, não, peraí. Você, por que você tossiu? Para de dizer, Zô. O que vocês dois estão fazendo aqui dentro do carro? Não, ela tá aqui. Não, ele tá ela, aqui. Não, ela tá aqui. Ela tava abaixada. Vocês dois que estão aqui. Não, eu não tô aqui. Esse Vini, então, é você. Eu não tô aqui. Tá sim. Não tô aqui. Eu tô... Ô, Brenner. Eu tô aqui do lado de fora. Acabei de chegar, uai. Eu só quero saber o motivo de vocês estarem aqui. Você saiu de lá de casa do nada falando que tava ocupado, tinha que fazer alguma coisa, e começou a passar em supermercado, fez exercício físico na pracinha. Deixa eu só entender. Você tá me perseguindo desde a hora que eu saí da sua casa? Não. Na verdade, sim. É porque se você viu fazendo exercício e foi logo depois que eu saí, é que você tá me perseguindo. Já tem 2 horas isso. Mas foi ideia dela. Foi ideia da Natália. Não foi ideia dele. Você também tava junto, Nath? Eu acho que tava junto. Ela que deu ideia. Ele deu a ideia. Ela que deu ideia, tá? Eu não tô de ideia e nada. Que momento que vocês... entraram aqui dentro. Na verdade, a gente tava te seguindo com outro carro. Só que aí... Quando você parou no supermercado, eu passei por esse carro seu e fiquei quieto aqui. Você não tranca a porta? Inclusive... Tá calor esse carro, tá? Você tá calor, não? Vamos abrir esses vidros aqui, pelo amor de Deus. Não tô comentando, não. Tem que abrir esses vidros. Me persegue. Não, me persegue. Invade o meu carro. Não, você tá reclamando de calor. Ei, não, ok. Folga. Sério, tá desconfortável, tá? Vamos logo. Vamos voltar pra minha casa aí, porque, sinceramente, eu tô com fome agora. E outra coisa. Eu fui comprar chocolate pra você. É difícil, mas... Por que você foi comprar chocolate pra mim? E foi seu aniversário esses dias, Brenner. E eu não te dei nada. Tá vendo, amor? Você estragou. Ah, foi você, meu. Não, foi você que estragou. Ah, não. Não, foi você. Foi vocês dois. Foi você. Vocês estavam junto nessa, tá? Tá, então pelo menos me dá um chocolate aqui. Toda vez é isso. Vou ficar esperto. Posso ficar com o chocolate aqui? É seu, né? Agora abre, come tudo. Tá, você quer um pouquinho? Tô nem aí. Não, pegar tudo pra você, não. É meu. Me devolve porque é meu.